Eu acho que para todo negócio e principalmente para o e-commerce, que é baseado no digital, a gente está falando de relevância no sentido de atração de cliente, a gente está falando de importância e relevância na hora da manutenção do cliente, que hoje me parece ser um tema muito importante em função do cenário macroeconômico que a gente tem. Então eu acho que é fundamental para a existência de uma operação de e-commerce saudável você lidar bem com o marketing digital. Eu acho que a grande estratégia de marketing de um e-commerce está no serviço, está no pós-atendimento. Para mim, o e-commerce, você tem a etapa da atração, você tem a etapa da transação, né? A entrega, que é muito importante, e depois o serviço. Então, para mim, a entrega e o serviço, que é o pós-venda, são chaves para mim na operação de e-commerce. É onde eu investiria, é onde eu colocaria o meu dinheirinho.